Nasceu o dia na beira da fogueira. Fazendo um cafezinho como antigamente aqui, ó. Lúcia já preparada aqui. Para passar o café. A turma ainda tá dormindo ainda, uma parte da turma. Céu nublado, neblinazinha fina. Aqui, ó. Todo mundo, por incrível que pareça, dormiu bem. E ainda tá dormindo uma parte. Vamos passar o dia por aqui, se Deus quiser. Aí. Tô soltando bomba. Parece. Ai, ai. Esse aqui eu não tenho desligado. Ai. Ai, ai, ai. Café feito. Neblinazinha continua. E vamos tomar café. Já tá pronto aqui. É isso aí, um abraço a todos.